Olá pessoal, mais uma vez aí canal Braslux, sejam bem-vindos no canal. Pessoal, mais uma dica aí, eu já trago para vocês, vou mostrar aqui para vocês no catálogo essa moeda. Que essa moeda é rara mesmo. Moeda da FAO 1995. Comemorativa aí dos 50 anos da FAO, Alimento para o Mundo, 1995. Super valiosa. Ela tem o seu valor normal e tem essa anomalia que saiu no catálogo. Quem sabe, eu conheço uma pessoa que tem essa moeda. O valor de catálogo dela é de 2022 de 1.350. A tiragem dela é de 1 milhão de cópias cunhada aí. Então, se você tiver essa moeda, você está feliz porque ela só valoriza. Raríssima, essa aqui pode falar que é raríssima moeda mesmo, 25 centavos com essa anomalia. Mas antes, você que não é inscrito, se inscreva, ative o sininho para que vocês não percam as dicas que o canal traz em moedas e cédulas, né? Você que trabalha com moedas e de repente aí você está contando moeda, mas você não sabe que tem moeda que vale 10, 12, 15 mil reais. E não é difícil de vender, né? Tem colecionador que investe porque sabe que vai ganhar. Então faça uma viagem no canal aí, você que tem comércio, olhe bem suas moedas, fique sabendo aí dos erros e anomalias que o canal mostra aí todos os dias. Então ative o sininho para não perder. Pessoal, essa moeda aqui, como eu já disse, ela teve 1 milhão de tiragem. E ela tem uma anomalia. Bom, como ela teve 1 milhão, são poucas moedas que saíram aí com essa anomalia, mas o catálogo veio mostrar que ela é muito valiosa. Ela tem a reverso horizontal. Seria assim, ó, você pega a moeda de frente, dá um giro assim, ó, e o outro lado tem que vir assim. Olha o valor dessa moeda aqui, gente. Esse catálogo veio mostrar que realmente ela existe. Olha aqui, 25 centavos, né? Aço inoxidável, 4,8 gramas, 23,5 milímetros. 1995 teve uma tiragem de 1 milhão. Não, essa aqui não acha mais no comércio, é impossível. R$ 30 MBC, 50 soberba, flor de cunho, R$ 90. Porque a flor de cunho é tão mais valiosa, né? Flor de cunho, pessoal, os colecionadores pegam sachê assim, ó. Nunca circulou, então por isso que ela não vale muito mais. E aí vem a reverso horizontal. Olha aqui, ó, 250 MBC, 550 sobre 1.350. Esse valor aqui em flor de cunho, epa, na verdade, os valores que tem nos catálogos é só referência. Aqui é vendido por muito mais. Por muito mais. Ninguém está obedecendo o catálogo. É só uma referência mesmo. Vê a referência lá e joga mais uns 20, 30% em cima. Ainda mais em moedas que tem anomalia. E está subindo essas moedas bifacial. Que a gente sempre fala aqui no canal, né? São as que mais valoriza aí são elas aí, em reverso invertida, reverso horizontal. Então isso tudo, você que tem comércio, ou você que tem moeda, ou você que pega, todo mundo pega moedas todo dia, até as pessoas que mexem com recicláveis aí, eles pegam. As pessoas que pedem também, né, e se para no farol, vem sempre uma pessoa pedir, né? Então, essas pessoas aí têm moeda na mão, mas não sabe dessas dicas. Então, olhe bem sua moeda antes de gastar ela, né? Você pode estar com valor aí, não precisar de dinheiro, todo mundo precisa, né? E essas anomalias que vêm nas nossas moedas que circula, né? Os valores são bem altos mesmo. E tem cédulas também aí que tem muito valor aí. Isso nós também mostra. Cédulas de R$ 2.
Aqui, ó, tem um aqui, ó. Cédulas raras, tem um monte. A gente sempre tá mostrando aí moedas e cédulas para vocês aí. Então, o vídeo de hoje é isso, pessoal. Muito obrigado aí pela atenção. Se você tem essa moeda aqui e não quiser vender agora, com certeza o outro... Ah, ó, essa moeda já vale mais do que esse valor de catálogo. Se você tem ela ou você sabe quem tem, eu conheço um colecionador que tem essa moeda. É o João Colecionador. Ele tem, acho que não me engano, umas duas dessa moeda e não vende. Eu vi ele fazer um vídeo há muitos anos atrás, hein? É o João Colecionador. Ele tem essas moedas aqui. É o único que eu conheço que tem. Pessoal, muito obrigado pela atenção, pela visita. Que Deus abençoe e até os próximos vídeos. Valeu!